equipe de saúde já está de volta e agora é hora de sobremesa aqui no programa. A Elisa trouxe uma receita muito deliciosa, muito simples de fazer, mas uma receita ao mesmo tempo com um toque especial, com um toque totalmente diferente do convencional. Sagu ao limone, ela colocou aqui, porque está usando limão siciliano. É uma receita nova, né? Uma receita, sugestão da Teru. Minha irmã Camila, quero mandar um beijo pra Camila, ela que faz essa receita. Diz que ela faz e eu experimentei fazer porque gostei da sugestão, porque sagu é uma das sobremesas que eu mais gosto de fazer, sabia? Eu também. É muito simples, né? Tem gente que fala assim, ah, sagu, é uma coisa tão... Mas eu acho tão gostoso, dá pra fazer... Eu já fiz até sagu salgado, sabia? Não acredito. Do que você fez sagu? Isso é que é gostar de sagu, minha gente. O que você colocou no sagu salgado? Fiz um sagu... Sabe que eu nem lembro? Já faz um tempo. Colocou palmito? Era pra fazer a decoração de um prato, pra fazer uma entradinha, um canapé. Então eu fiz... Ah, então ela fez tipo parecendo ovos de peixe. Parecendo caviar, sabe? Então cozinhei o sagu com alguma coisinha, acho que tinha um pouquinho de shoyu pra ele ficar escurinho, uma aguinha de beterraba. E aí ficou ele bom? Fica escurinho. Ah, ficou. Não é a coisa mais saborosa, não. Só dá pra enfeitar. Mas ficou. Tá bom, valeu a intenção, né, Elisa? Vamos lá pra receita agora, então? Vamos lá. O sagu é muito simples o cozimento. Demora um pouquinho, mas é só você pegar... Você pode ser que fazendo a primeira vez o sagu, você vai errar o ponto. Mas não tem problema. Não, não se assuste, não. Siga essa dica que eu vou dar agora, que vai dar certo, tá bom? Então eu vou levar para a panela tudo junto. Aqui, vamos aos ingredientes primeiro, né? Para a gente poder enumerar. Vamos mostrar um por vez. Primeiro eu tenho aqui uma xícara e meia de sagu. Uma xícara e meia também de leite. Aqui é um leite de soja. Pode ser qualquer leite vegetal. Leite de castanha também fica muito bom, viu, gente? Eu vou usar a mesma quantidade, a mesma uma xícara e meia de água. Tá? Para adoçar, aqui eu tenho meia xícara de agave ou qualquer outro adoçante. Certo. E o ingrediente principal, o limão siciliano. Aqui tô usando um limão siciliano grande. Tá bem. Ou aí fica a seu critério também. Vamos lá? Na panela. Agora você tem que ensinar, então, a dica de como cozinhar sagu para dar certo. Isso. Porque eu já me dei mal muitas vezes com sagu, viu, Elisa? Ah, é? Uma coisa que... Às vezes você cozinha demais, né? Não sei, já deixei de molho, aí ele se despedaçou todo. Eu já deixei, já fiquei sem deixar de molho, aí parece que ele não cozinhou. Já cozinhei com água, depois coloquei suco de uva e ele ficou aguado. Então, existe sim um truquezinho que precisa ser aprendido. Eu não gosto muito de... Você pode cozinhar inicialmente na água, mas você tem que colocar o sabor nele, aquilo que você vai dar sabor, antes de terminar o cozimento. Tá. Tá bom? Então aqui eu já vou colocar tudo junto. Uma xícara e meia de leite de soja. E a mesma quantidade, deixa eu até usar aqui a mesma medida, de água. Eu posso até colocar um pouco mais de água em relação... Pode ser que dê diferença entre um sagu e outro, tá? Às vezes o tamanhozinho do sagu fica um pouquinho diferente. Então, o mais importante é você observar o cozimento. Tá. E você observando o cozimento, você pode fazer com qualquer medida que vai dar certo. Você tá colocando mel ou agave? Aqui é agave. Mas pode ser qualquer outro... Isso aqui... usando agave, qualquer pessoa pode comer, inclusive um diabético, né? Agora, se você for usar aquele que eu preparei ali anteriormente, eu usei açúcar demerara. Tá, dá certo também. Acendi o fogo. Agora eu vou fazer o seguinte, ele vai começar a ferver. Eu posso cozinhar, eu gosto de cozinhar esse início aqui com a panela tampada. Porque com a panela tampada, ele vai ficar... entrar Esquenta em ponto mais rápido. De fervura mais rápido, tá bom? Então você pode deixar ferver. Quando ele ferver, agora tá a dica do cozimento. Quando ele ferver, a gente vai fazer o seguinte. Vai deixar ele... vai observando o ponto dele. Ele vai começar a ficar mais clarinho, mais transparente ao redor. Na borda. Isso. E o meiozinho vai ficar branco ainda, né? Quando ele tiver... Quando você observar que todas as bolinhas já estão assim, só com o miolinho branco e o resto já tá... Já tá transparente, já tá translúcido em volta, aí você apaga o fogo.
Aí você apaga o não fogo. Não precisa ficar, então, 100% translúcido. Porque eu também já cometi esse erro. Aí depois ele fica, depois que desliga, ele fica um sagu... parece uma gelatina, fica todo agrupado, agregado, não ficou legal. Isso. Não, ele vai ficar. Aí você vai ver o líquido também. Você, depois de ele... Se você achou que foi pouco líquido, você pode colocar um pouco mais de líquido. A gente faz. Depende do gosto. Lá, o sagu da minha mãe é mais grudadinho, mais consistente. Tem sagu que... Às vezes tem pessoas que fazem uma sopa doce com sagu. Dá pra... Eu já vi gente preparando assim também. Deixa o sagu pronto e quando vai servir, coloca mais duas garrafas de suco de uva. Aqui nesse caso, a gente teria que acrescentar mais leite e talvez mexer, corrigir o doce. Ele vai dar o leite e o adoçante, né? O agave. Vão dar todo o sabor do sagu. Depois você vai acrescentar o limão. O limão você pode acrescentar mesmo depois de frio. Terminou o cozimento, você pode já acrescentar o limão. Eu testei de todas as formas. Testei com ele quente, ficou bom. Testei com ele depois que ele já tava... Depois que ele já tinha esfriado e coloquei o limão, ficou bom. Na hora de servir, também ficou bom. Então tá, tá bom. Não tem, o limão, ele tem um sabor bem forte, não tem importância. Eu já conheço essa receita. Porque é da minha irmã, Camila, que fez, que inventou isso aqui. Você sabe que lá na nossa chácara tem um pé de limão bem perto da casa da minha irmã. Quando a gente comprou a chácara, já tinha um pé de limão siciliano. O que não é uma coisa muito comum, né? Aqui no Brasil, a gente tem o limão cravo, o limão galego, o limão Tahiti, com muito mais facilidade. Mas nessa casa, e ela fez toda a construção em volta da casa, e ela poupou esse pé de limão siciliano, que dá praticamente o ano inteiro. Então, ela, no final do ano, ela falou, gente, queria fazer uma sobremesa diferente e tal. E ela tá cheia de receitas. Ela comprou aquela máquina que faz leite vegetal. E ela faz vários tipos de leite. Mistura leite de semente de girassol, leite de gergelim, leite de castanha. Ela falou, ai, vou colocar um limão siciliano aqui pra dar um toque mais. E ficou a sobremesa. Todo mundo se apaixonou pela sobremesa. Prova você, Elisa. Eu vou provar também, porque de novo, eu gostei muito. E eu como junto com você essa receitinha, pode pegar essa colher, eu vou pegar outra pra mim, tá bom? Essa receitinha, quando você me comentou comigo sobre a receita, eu achei interessante, porque o limão siciliano, quando você usa num risoto, assim, ele fica muito bom. Fica. Tá muito certo. Ele é suave, né? E daí por isso eu achei, poxa, vai dar muito certo. Você pode espremer o limão aqui na hora de servir. Eu testei com o limão Tahiti também, ficou gostoso. Você pode tentar outro limão também. Mas o limão siciliano tem um saborzinho mais suave, vale a pena. Vale a pena se você tiver, você vê pra comprar num lugarzinho. Ele não é muito ácido, né? Ele é menos ácido, né? E eu acho que o da Camila, Elisa, talvez ela tenha usado algum outro tipo de leite também, fez a mistura dela, né? Colocou leite de soja, porque ele ficou bem com um sabor bem suave do leite. Então, se você quiser fazer com leite de castanha, também vai ficar bom, viu? Leite de castanha do Pará, leite de castanha de caju, leite de avelã, leite de amêndoas. Também vai ficar muito bom. Uma sobremesa que dê um requinte pro sagu. Vamos dizer assim, né, Elisa? Dá uma cara nova pro sagu. Camila, tá aprovado. Manda um recado pra Camila que tá aprovado o sagu, viu, Camila? Olha, você também, às vezes, precisa... começar a recriar, começar a pensar nas novas possibilidades. Se você está adotando novos ingredientes na cozinha, talvez você precise esquecer um pouquinho das coisas que ficaram para trás e abrir os seus horizontes, abrir também a sua cabeça para as novas possibilidades que estão diante de você. O Vida e Saúde apresenta propostas, você pode fazer adaptações de acordo com a sua disponibilidade, da região que você vive. Mas é muito interessante se você puder mandar pra gente também o que tem sido, como tem sido essa transformação aí na sua casa e a gente também poder vibrar junto com você e você servir de exemplo para outras pessoas. Que Deus continue te abençoando. Se você ainda não fez as mudanças, faça a partir de agora e Deus vai estar com você certamente. Um abraço e até o próximo Vida e Saúde.